Segunda-feira mostramos talento, também em colaboração com a Área Talent Show. E hoje, para conhecer, Desvio da Teia, com Gil Ramos, Jean Costa e Fernando Lourenço. Disse tudo bem? Bem-vindos todos, muitíssimo obrigado. Oh, deixa cá ver, guitarra, é o Gil. É o Gil. Ora, a bateria é o Jean Costa. É Jean ou Jean? Jean é. E, portanto, aqui no baixo. Temos o Fernando. Primeiro vamos saber então que trio instrumental é este, que julgo começou assim de forma mais séria em 2011, verdade? Sim. Já há algum tempo já atrás, portanto. Mas vocês já se conheciam? Como é que se deu este bem, feliz encontro? Primeiro agradecer a presença aqui. Nada que agradecemos. Nós somos de Valdecâmara. De Valdecâmara? Sim. Uhum. Portanto, nós provimos da Digil Music, uhum, que é uma comunidade, uma escola, onde existem múltiplas pessoas e atividades. Mas é uma associação cultural ou não, dirigida só para. É uma música? Escola de música, ah, okay, a qual eu dirijo com o meu querido pai. Ah, muito estamos, bem. Estamos a dinamizar musicalmente, uhum, aquela zona, aquela região. Uhum. Temos muito orgulho. Mandamos um cumprimento para todos os nossos alunos, professores, colaboradores e futuros músicos. E, portanto, os Desvio da Teia são mais um dos projetos que temos, este relativamente antigo. Tocamos quando temos tempo. Tanto que nasce na escola, sim, no fundo, não é? Tocamos quando temos tempo, um bocadinho. Queríamos muito mais, mas... Mas não há tempo? É para o que dá, para já. É, mas não há tempo. Todos nós temos os nossos trabalhos e depois, no fim do dia, trabalhamos um bocadinho. Sim. A nossa já percebi nossa que tem em casa, na família, se calhar, a origem musical. Portanto, sim, a influência para... Claro que sim. O meu pai, desde cedo, me influenciou, uhum, e eu estou muito feliz por poder continuar esse legado, uhum, e estes amigos fantásticos seguem o nosso caminho, uhum, e pronto, e queremos sempre estar com qualidade, com seriedade nas coisas. Mas tu estás sempre ligado à música? Estou sempre ligado à profissionalmente. Música. Profissionalmente. O Jean e o Fernando estão também sempre ligados à música profissionalmente, ou não? Não. Muito bem, mas depois aproveitam então o final do dia, quando há tempo, tal como dizia Gil, para se juntarem, num trio fundado com um objetivo específico, para além da vossa diversão, que presumo que é também importante. Sim. Mas com um objetivo em termos musicais bem definido. É o seguinte, portanto, a minha rotina diária, se pode dizer, musical, uhum, vai um pouco contra aquilo que nós vamos hoje cá executar. Uhum. Isto é um bocadinho extrapolar as fantasias musicais que temos, uhum, e também reverter um bocadinho o método de composição, porque pegando na guitarra, no piano, nós estamos sempre, de certa forma, limitados a um certo mecanismo de composição. Uhum. Optamos sempre por compor diretamente na pauta, mentalmente para a pauta, e depois os resultados são giros. E depois da pauta transferir... Sim, depois a própria arquitetura do instrumento é que nos vai possibilitar fazer ou não, uhum, aquilo que está na pauta. Uhum. E pronto, também aproveitamos para explorar alguma tecnologia. Se repararem, há sempre background musical que é feito, pelo menos na versão ao vivo, que é sempre feito sempre em tempo real, as camadas vão se sobrepondo, o Jean segura as pontas, uhum, e é um projeto puramente experimental, baseado no rock progressivo, uhum, que também é um género que se baseava no estudo puro e duro das coisas. Olha, e com bons resultados ao longo destes 4 anos? Nós somos ainda uns perfeitos desconhecidos, tá bom? De qualquer maneira,
não temos, não, não fazemos filmes. Mas há algum momento marcante destes... Temos tido alguns concertos, anos, naturalmente. Estamos a produzir o álbum. Exatamente, estão a gravar o primeiro álbum. Estamos a gravar o álbum. Temos uma perspectiva de, para o próximo ano, fazermos uma turnê. Nos Estados Unidos, uma pequena turnê pela costa este. Uma pequena turnê, olha, bem bom. Sim, claro que sim. Um lugar claro que sim, claro que sim. E pronto, a questão de depois também temos que ver a questão do marketing e dessas coisas todas. Que, sim, com, claro. O mundo que gravita à volta do olha, do e achas música, que, né? O facto de estarem em Valdecâmara vos coloca algumas barreiras quando dizes que somos ainda uns meros desconhecidos? Achas que esse é um fator hoje ainda é importante? Não, essa situação depende meramente de nós. Ah, ok. Claro que sim. Temos que andar à perna e tem que ter tempo. Exatamente, temos que ter tempo e é basicamente dentro desse molde que nós temos de trabalhar. De qualquer maneira, hoje em dia, como vocês sabem, com as novas tecnologias, está tudo ao nosso dispor. É mesmo uma questão de prepararmos os trabalhos em condições, okay. Ter músicas, o álbum, à maneira, cartão de visita, exatamente, que é importante. E nós queremos dar essa boa réplica. Uhum. Muito bem. E já agora, espero que tenham a curiosidade também de espreitar, por exemplo, a página oficial no Facebook, que é uma das ferramentas importantes para a divulgação do trabalho. Portanto, aqui fica também o endereço, facebook.com/desvio da teia. Não tem nada que enganar. Desvio da teia. É este trio que aqui está para nos acompanhar neste espaço em colaboração com a Área Talent Show. Vou pedir-vos então para que nos mostrem um pouquinho do vosso som, agradecendo uma vez mais a vossa presença e apesar de prepararem uma pequena turnê, conforme disse aqui o Gil, se precisarem de alguma coisa, Estados Unidos, estejam à vontade. Exatamente. Sei, qualquer coisa, não é? Ou do visto, por exemplo. Não, sei lá, também são pessoas que vão executar, não é? Às tantas é necessário transportar. Depende, a guitarra, mas há estados onde eles já não executam. Não. Já comutam em cadeia perpétua, em prisão perpétua. Está certo. Pá, como é que é possível? Lá nos Estados Unidos agora é assim. Ai, meu Deus, perdoai-o, que é segunda-feira. Ora, meus amigos, muitíssimo obrigado pela vossa presença uma vez mais. Obrigado. Vou pedir-vos então que nos mostrem um pouquinho do vosso som, aproveitando para dizer que aguardamos então esse álbum que está a ser preparado pelo trio Desvio da Teia. E não se esqueçam de saber mais na página oficial no Facebook. Vamos lá então. Thank you.
Muito obrigada, Desvila Teia, talento nacional. Eu agora estava preparadíssima para uma massagem, assim, num spa relaxante, para começar bem a semana, depois desta música maravilhosa.